Olá pessoal, tudo bem? Carlos Cruz do canal Vida na Roça Cruz. Aí meu povo, a pimenta malagueta tá uma beleza, viu? Olha para aqui, desse lado de cá. Olha, tem até já mostrei a semana passada aí no outro vídeo. Tinha algumas, não tinha madura, já tem uma ali que dá para fazer um molhinho. Pessoal, na verdade o objetivo é mostrar. Olha como é que tá. Estávamos aguardando uma chuva. Choveu durante a noite, um pouquinho deu para molhar a terra. Louvado seja Deus. O milho já começou a sair, né? Tem uns pássaros que estavam pegando as sementes. A gente... Opa, aqui de novo as acerolas. A gente planta, rapaz, aí os pássaros arranca faz o buraco, tira o milho, mas acaba eles não comem, porque, olha aqui, uma semente aqui para vocês verem. Deixa eu ver essa semente, meu Deus, cadê? Aqui, olha aí, tá vendo? Eles tiraram. Se consigo botar aqui, o pássaro vem, rapaz, cava. Onde está o outro aqui, ali tem um que algum outro comeu. Então pessoal, é isso. Já começou a brotar um pouquinho e a gente sente que tem essa oposição. Para aí, eles arrancam o milho, faz o buraco, cisca. Mais um aqui, Esperar em Deus que saiam, viu? Vou ter que fazer a reposição. Fica sem entender como é que esses... Mas é isso, faz parte da natureza. Plantei por aqui. E se vejo algum... Vou mostrar para vocês. A terra tá molhada, somente em cima um pouquinho. Aqui é capim. Eu tô vendo coisas. Por aqui onde nós plantamos primeiro. Para ver como é que tá a situação. Antes tinha uma vaca e uma mula aqui dentro. Invadiram para comer aqui na mesma, para comer um capim ali. E aí, olha aqui também, comeram. É preá, são os pássaros. Eu não tô vendo nenhum aqui ainda. Bom, aqui dá para perceber, pessoal, que o milho saiu, mas uma coisa comeu, a outra aqui para sair. Pupi! Cachorro. Minha gente, aqui vou ter que replantar tudo aqui, que tô conseguindo ver milho não. Um ou outro saiu. E aqui tô vendo esses caminhos. Tem que esperar mais um pouco, que são novos, tá vendo? São novos. Tudo aqui, os pássaros arrancaram.
Ó, a semente pintada aqui, ó. É pra isso. Quem aguenta com isso? Aqui no meio da cinza, descobri uns pezinhos aqui que saíram, ó. Isso aqui é milho. Ali é milho, ó. Tá começando a sair agora. E aí, nessa luta, os animais e roubaram a semente, viu? É isso, meu povo. Pequeno videozinho é pra isso. É a luta do agricultor pequeno. E aí começou a chover de novo, ó. Uma chuvinha fininha. Tá fina. É um pequeno videozinho, gente. Fiquem na paz. E Deus continue abençoando a todos em nome de Jesus. Tchau.